A MASA, empresa 100% nacional, que há quase 3 décadas colabora com a economia e desenvolvimento de todo o país, solidariza-se com todos os brasileiros, em especial com clientes, representantes, colaboradores e parceiros. A MASA acredita que a união, a coragem, são muito importantes para enfrentar este momento e outros que virão. E você encontra nossos produtos onde nem imagina. Temos mais de 2.000 itens no portfólio e estamos presentes em todos os lugares e momentos. Pois apoiamos também projetos sociais, culturais e esportivos. Valorizem o que é nosso. A MASA nos representa. Afinal, a MASA é de casa. Siga nas redes sociais. Facebook, YouTube e Instagram. Tintas MASA. Paixão por qualidade.